Então, pessoal, hoje estamos em Apodi para prestigiar aqui o evento do MC Estradeiros. Fizeram esse evento aqui, convidou todo mundo, tá lotado. Muito motociclista presente. Tem cada moto aqui que vocês vão ver no vídeo, só moto top. Moto de todas as marcas, gente de todos os lugares. E tem um café da manhã excelente aqui também. A gente já acabou ali de pegar o nosso café. E vamos entrar aqui para filmar aqui as motos, as máquinas que estão aqui no pátio da BB. Olha só como que tá lotado, pessoal. Cheio de motos. Começar filmando essas aqui. Ah, cara, essa aqui é a Meteor 350 da Royal Enfield. Moto linda demais. Vou já procurar o proprietário para conversar com ele a respeito dessa moto. Tenho vontade de possuir uma. Que é a Harley Davis. Cada moto linda aqui. O tamanho dessa moto vermelha aqui. Caramba, é muito grande. Então, o pessoal pode ir lá, acho que é uma Boulevard. Parece ser a Boulevard. Do lado vai estar a nossa equipe, né, na direção. É a Boulevard. A M800. Meu motogrupo aqui, ó, tá presente aqui no evento, ó. Vira aí de costa pra mostrar aqui pro pessoal do YouTube, olha aí a máquina. Muito show, só máquina aqui no evento, pessoal. Mais algumas motos. Olha só aqui, ó. É uma Dragstar Shadow 883 da Harley. Essa aqui ela foi lançada recentemente. É uma 150, tá? Ela é importada pela Suzuki, vendida aqui no Brasil. Moto muito bonita. Essa moto de baixa cilindrada Drive. Essa é uma 1200. Chegando mais gente aí, ó. Tem muita gente aqui no evento. Leninha, auxilia aí, ó, isso aqui, auxilia aí, isso aqui pra motociclista. Quem puder aí, já, quem puder aí, ó, dá uma passada aqui. E as feras da velocidade aqui, ó, Hayabusa. Isso anda pra caramba. Essa aqui pra viagem deve ser muito confortável. É a Suzuki Tenere. Se não me engano, ela é 1200 cilindrada ou é 1250. Mais um Dragstar aqui. Tem moto de todos os tamanhos, todas as cilindradas, marcas. Essa aqui é o pessoal de Xeré, a Mirai 650. Muito linda essa moto. A gente encontrou ele lá na BR-116, encontramos o motoclube deles e viemos juntos até aqui. Cara aqui na XT caprichou na pintura, hein? Olha só. Essa é uma Boulevard M800, linda demais. Social 1200. E essa aqui é a minha escondidinha aqui no meio de todas essas motos aqui. Só. Mas de todas as motos que eu vi aqui, pessoal, a mais emblemática é essa aqui, ó. É uma ML ano 1889. O proprietário está customizando ela, colocou o motor da Tourista 250, o tanque da Intruder, e a moto tá muito linda. Olha só. Nossa amiga do suporte aí, a minha bombeira renda, meu. A rapada, matando o destino, acaba de chegar.
ter já show de rock aqui. Teve o café da manhã. Seja todos bem-vindos ao nosso maravilhoso evento, o segundo bate rock da cidade de Apodi. Acerta de novo. Café da manhã. Muita comida aqui no evento. Eu já repeti umas duas vezes. E não para de chegar a gente aqui, viu? Música.